Brincando com meus digitais. Check! Beleza. Não se preocupe pela zoada, né? Porque o caminho já passando aqui. Ó, esse que é bem bom de apertar. Ó. Rafa, gente, porque tá todo mundo brincando. Minha muito boa. Muito boa. Mesmo você ganha vontade, depois você tá fazendo. Porque eu gosto delas muito. Eu gosto de estar fazendo muito. Qual é o de estar na casa favorita? Também esse puppet aqui que eu troquei minha Vitória, né? Ia gravar pra vocês, né? Se ela fosse descarregar, troquei de novo, mas ela me devolveu, né? Tá bem. E esse aqui, ó. Sim, gente, é isso. Isso que ele tá aqui fez pra mim, não foi eu, porque senão eu não consigo, né? Foi minha amiga e essa pulseira Poppet foi minha. Mas pra mim não se sabe como uma pulseira, mas tá bem aqui. E esse aqui também é muito bom de apertar, meu filho. Não consigo. Aí, por último, meu Poppet. Eu não brinco tanto com ele assim, não. Já. Porém, é isso. Tchau.